Ô, gente, tá batendo um trovão danado. Gente, meu Deus. Eu vou pausar aqui pra quando tiver trovão eu vou mostrar pra vocês, tá bom? Gente, olha isso. Trovão demais, danado, gente. Trovão danado, gente. Eu tô dentro de casa. Gente, Deus me livre, eu vou até calçar o chinelo, gente. Porque pode bater um raião, gente. E eu morrer assim, tal. Vou até ficar de chinelo. Gente, meu Deus. Deus me livre. Deus me livre. Gente, eu tô com medo. Fui.